que vocês estão esperando aí? Ah, tem uma galinha aqui botando na cama do gato. Ex-cama do gato, né? Aí vocês ficam aqui só de olho. É isso? Entendi. Bom dia, viu, senhores? Hoje o papai vai arrumar essa poteirinha aqui de trás. Vai ver se consegue. Aqui, ó. Vou filmar depois pra vocês verem como é que vai ficando. Pontinho preto na gude. Que gracinha. Abelha. Olha, por hoje a gente vai parar por aqui. Ainda vai continuar. Botar mais madeirinha pra lá, pra cá e trocar. Vamos. E trocar essa porteirinha. E depois a gente ainda vai pintar de branco. Eu vou tomar café com Batman hoje? Caraca! Deixa eu ver. Eita! Pode? Fala, urso! O que, que temos aqui de bom? Um ovo na cama do gato. Ó, filho! De quem mesmo? Do Washington. Do Washington. Ele tá quentinho, né? Tá quentinho. Acabou de sair do bumbum. Ele é porque ele acabou de sair do bumbum, né? Uhum. Esse é nosso quarto, né, filho? Nossa cama. Quem que dorme aí? Eu. Quem mais? Mamãe e o papai. Aqui a gente dorme todo mundo junto, né, Chico? Porque se eu... Véia, não quer dormir sozinha, imagina um nenenzinho desse. Não quer, né, filho?
pessoal. Bom dia. Bom dia, gente. Tudo bem? Dá um bom dia, ursinhos. Vou começar a ajeitar aqui fora os animais, botar um pouco para arejar o cobertor do urso, da Cacau. Hoje o tempo tá meio chuvoso, então nem vou botar lá fora, vou botar aqui dentro mesmo e dar uma ajeitada, né, ursinho? Cadê meu urso bonito? Ah, outra vindo. A cabrita vindo! É uma ovelha ou é um cabrito? É uma ovelha ou é um cabrito? Péssimo hábito de ficar deitado na terra e aí ele suja tudo. A mãe dá banho, o urso suja. Olha só a situação do cachorro. A minha capa desliza. Ó. Deixa eu ver como ela desliza. Nossa, desliza muito. Eita. Aqui com a minha ovelha que supa dedo, supa supeta. Essa é a ovelha da mamãe, a ovelha da mamãe, é a ovelha. Já é final de tarde por aqui e eu vou fazer para o nosso lanche hoje um biscoito tobogã. Já tem receita aqui no canal, eu vou deixar aqui em cima para vocês irem lá ver. Esse biscoito vale demais a pena de fazer porque é super rápido, uma delícia. Vou assar umas chipinhas também que eu que fiz. Elas estão congeladas, é só a gente colocar no forno direto do congelador.
aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. O que você trouxe? Seu carrinho pro pessoal? Chico tava brincando na chuva. Deixa minha mãe saber disso. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, não esqueçam de dar aquele joinha pra gente. Isso ajuda demais nosso canal a crescer. A gente já sabe que a gente tem que ignorar o Chico, né? Deixa aquele joinha, se inscreve no nosso canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.